Olá, irmão e irmã, a paz esteja com você. Encerrando essa semana, hoje sábado, dia 29 de outubro, 30ª semana do tempo comum, nós queremos ler o evangelho que se encontra em Lucas, capítulo 14, versículo 1, depois do 7 até o 11. Aconteceu num dia de sábado. Jesus foi comer na casa de um dos chefes dos fariseus, e eles o observavam. Jesus notou como os convidados escolhiam os primeiros lugares. Então contou-lhes uma parábola. Quando tu fores convidado para uma festa de casamento, não ocupes o primeiro lugar. Pode ser que tenha sido convidado alguém mais importante do que tu, e o dono da casa, que convidou os dois, venha te dizer: dá o teu lugar a ele. Então tu ficarás envergonhado e irás ocupar o último lugar. Mas quando tu fores convidado, vai sentar-te no último lugar. Assim, quando chegar, quem te convidou te dirá: amigo, venha mais para cima. E isto vai ser uma honra para ti, diante de todos os convidados. Porque quem se eleva será humilhado, e quem se humilha será elevado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, diferente da lógica desse mundo, o Senhor Jesus, ele propõe uma inversão. Se aqui nesse mundo a gente trabalha, a gente corre para ser sempre os primeiros, para ter sempre os lugares de destaque, no segmento do Senhor Jesus, na vida espiritual as coisas não funcionam assim. Nós queremos deixar que os primeiros lugares, que o brilho, que o status, fiquem sempre para os outros. Santa Teresinha sempre disse: eu não luto pelos primeiros lugares, eu luto pelos últimos lugares. Deus, ele tem uma predileção especial pelos últimos, por aqueles que se colocam à parte, por aqueles que sabem que o seu valor não está no reconhecimento das pessoas. O nosso valor está nos olhos do Senhor Jesus. É Ele que nos eleva. Os homens que nos elevam são os mesmos que às vezes nos rebaixam. Quando Deus nos eleva, Ele nos mantém elevados. Quando Deus olha para a nossa pequenez, quando Deus olha para os nossos pecados, para os nossos limites, mas também para a nossa boa vontade, para a sinceridade da nossa alma, Deus nos honra, Deus nos eleva, Deus cumpre as suas promessas nas nossas vidas. Quando nós damos espaço para Deus, quando nós não estamos cheios de nós mesmos, quando nós não estamos preocupados com os brilhos, com os reconhecimentos deste mundo. O Senhor Jesus, no Evangelho de hoje, ele dá essa dica, esse conselho para os seus amigos, mas também para cada um de nós ainda hoje. Façamos como o Senhor Jesus disse, deixemos que os primeiros lugares sejam ocupados por aqueles que estão preocupados com os brilhos desse mundo, por aqueles que vivem apegados à mentalidade desse mundo. Nós que seguimos o Senhor Jesus, nós queremos nos esconder nele, nós queremos brilhar a partir dele, para que ele olhe para a humildade do nosso coração como olhou para a Virgem Maria e nos eleve como elevou a doce Maria, a Senhora de Nazaré. Que a Virgem Maria nos ajude a entrarmos nessa escola dos discípulos pequenos, daqueles que reconhecem a sua pequenez e por isso se deixam serem elevados por Deus. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.